Pela primeira vez, o Ministério da Saúde realiza parceria com a Campus Party, o maior evento de tecnologia e internet do mundo, para estimular soluções inovadoras que incentivem a vacinação. É o Hackathon Desafio Zé Gotinha. Criatividade, tecnologia e saúde. Sim, saúde. Para melhorar os índices de vacinação entre as crianças, o Ministério da Saúde fez uma parceria inédita com a Campus Party em Brasília. O evento de imersão tecnológica é o lugar ideal para jovens mostrarem novas ideias e desenvolverem projetos para conscientizar a população sobre a importância das vacinas na prevenção de doenças. É o Desafio Zé Gotinha. Aqui na Arena Hackathon, os desenvolvedores vão ficar até sábado, quando vão apresentar sugestões de aplicativos, de páginas de internet, plataformas de web ou até buscadores de temas relacionados à saúde. Uma dessas alternativas pode ser adotada pelo Ministério da Saúde. Alguma solução que melhore aí, né, a imunização no país, uma solução cidadã de impacto social. A ideia dessa maratona de programadores, designers e desenvolvedores de software é usar a criatividade para pensar ideias e reverter o quadro de queda na cobertura vacinal dos últimos anos. Parece que eles já nasceram com internet dentro da barriga das mães. Essa linguagem, a linguagem digital, a conectividade que pertence muito a esse universo, levando um tema de enorme valência para todo o sistema de saúde brasileiro, que é a vacina. Como vacinar, como se aproximar, como garantir que essa vacina chegue num país tão assimétrico, no fundo da Amazônia. Estudante de Ciências da Computação, Larissa Ramos participou do desafio de desenvolver soluções para a saúde. Cada hackathon que a gente participa é uma temática diferente, então é uma experiência diferente para a gente, porque as hackathons elas não abrangem somente a questão da computação nua, crua, aquela coisa de código e tudo mais. Ela sempre abrange uma questão social.